Me chamo Tailana, tenho 23 anos. Conheci a Elaine a primeira vez através de um conteúdo onde ela falava sobre os lixos emocionais. É justamente num período onde eu me recuperava de uma depressão, uma síndrome do pânico, e os conteúdos gratuitos dela fizeram toda a diferença no meu processo de cura. E eu sou muito, muito grata a ela por isso, muito mesmo. E recentemente, através do Holocine, eu, como tantas pessoas, fomos tão abençoados com esse projeto. Eu comecei a ver as mudanças acontecendo. Aos poucos, na minha vida financeira, meus relacionamentos com as pessoas que eu tanto amo melhorou muito. Me sinto muito mais feliz comigo mesma, mais alegre, mais confiante. Ganhei o livro DNA Milionário. A técnica do perdão do Holocine foi a que mais me marcou. E eu só tenho a agradecer a Elaine por tudo mesmo, por tanto. Obrigada.